Bom dia, hoje é segunda-feira, 10 de outubro de 2022. Vamos para a nossa meditação de hoje, lado a lado com Jesus. Toda ação traz uma reação. O texto de hoje se encontra no livro de Romanos, no capítulo 6, verso 23, que diz: Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. O texto de hoje nos traz uma palavra muito conhecida de todos nós: o salário. Quem não tem um salário todo mês? Trabalhamos por 30 dias ou mais na esperança que, ao final dele, recebamos o nosso salário, ou seja, a recompensa por aquilo que realizamos. No texto de hoje, Paulo, explicando claramente aos romanos, diz que o pecado ele tem uma recompensa. Recompensa não positiva, mas muito negativa, pois o salário do pecado é a morte. Quando Adão e Eva estavam no paraíso, tinham a oportunidade de viver eternamente ao lado do Senhor ou tomar outro rumo em suas vidas. Ao desobedecer a Deus, comendo do fruto proibido, eles começaram a conhecer o mal. A árvore do conhecimento do bem e do mal os levaria a conhecer o outro lado da moeda, a maldade, o pecado, e por consequência não viveriam mais eternamente como era o plano original de Deus para a vida deles. Adão viveu muito, 930 anos, mas chegou o dia da sua morte, porque a recompensa negativa da desobediência, do pecado, é a morte. O apóstolo João também nos declara que o pecado é a transgressão da lei. A lei de Deus, que representa o caráter de Deus, quando a transgredimos, quando a desobedecemos, estamos em pecado. E a consequência, como já vimos, é a morte. Mas se o texto terminasse aí, nós não teríamos nenhuma esperança. Estaríamos condenados à morte eterna. Mas o texto continua e Paulo agora vem com a parte extraordinária do texto. Mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna, que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Para toda doença existe um remédio para a cura, e para a doença do pecado também existe a solução. A solução é Cristo Jesus. É o seu sacrifício de amor na cruz do Calvário para nos dar a liberdade para retornarmos ao Éden perdido por Adão e Eva, para podermos ter a oportunidade de vida eterna, essa mesma oportunidade que foi dada a Adão e Eva lá no paraíso. Mas por escolha própria, eles desobedeceram à vontade do Senhor e perderam a vida eterna. Mas aqui Jesus traz uma solução para o pecado. Deus jamais nos deixaria abandonados nesse mundo de trevas, de pecado, sem uma solução. E a solução foi Cristo Jesus deixar as cortes celestiais para morrer na cruz, para nos dar o resgate do pecado, da vida perdida nesse mundo. Agora, a solução está disponível a todos nós, a todo aquele que crê, a todo aquele que aceita essa solução em sua vida. Porque não adianta Jesus ter pago um preço tão alto na cruz por nós e nós simplesmente olharmos para isso e virarmos as costas. Precisamos permitir que esse sacrifício faça sentido em nossa vida. Precisamos aceitar o sacrifício de Jesus por nós. E lembre-se, toda ação traz uma reação. A ação do pecado, a ação da desobediência de Adão, trouxe uma reação que era a morte eterna, que era o salário do pecado. Mas quando temos uma nova ação de aceitar o sacrifício de Cristo Jesus em nossa vida, a reação é Jesus nos dando a libertação dos pecados, é nos dando a vida eterna. Que nesse dia você possa meditar nessas palavras e aceitar definitivamente em sua vida o sacrifício de amor de Jesus. Vamos orar. Obrigado, Pai, pelo Teu Filho Jesus ter vindo na cruz do Calvário morrer por nós. Sabemos da consequência do pecado. É um salário altíssimo, é a morte. Mas o dom gratuito de Deus, a vida eterna que está em Cristo Jesus, está ao nosso alcance nesse dia. Que possamos aceitá-la, que possamos vivê-la em nossa vida e nos prepararmos para estarmos face a face com o Senhor muito em breve. Em nome de Jesus, amém. Obrigado pela sua companhia. Se você gostou da mensagem, é só deixar o like.
Aproveite e compartilhe também com seus amigos para que essa mensagem também alcance muitas pessoas. Sou Marcos Magalhães, um grande abraço, fica na paz e te vejo amanhã.